eliminado. Double kill da equipe azul, campeão da equipe vermelha eliminado. Opa! Tudo bem, rapaz? É isso aí. Obrigado quem tá chegando na live, tá bom? A ver. Templo dos Esportes. Hoje faremos a transmissão. Jogão pra você. A Química versus Amazon Rage. Um, cara. Um jogo muito bom. A equipe da Amazon Rage vem cada vez mais alavancando, vem cada vez. Tanto que a equipe da Química também vem
Ó, tá bom? É, quero agradecer a todos aí. É isso aí, rapaz. Estamos transmitindo, então, o grande Flash Camps. É isso mesmo. Quero agradecer a presença de todos vocês e dizer que hoje será um espetáculo. Não saiam daí. Já já voltamos com a transmissão desse grande jogo. E aí, rapaz, e como é que vocês estão? É o seguinte, tá? Quero agradecer todo mundo que tá chegando na live, viu? Compartilhem, se inscrevam. Mais importante, deixem o like para sabermos que o trabalho está sendo bem feito. Bom, é... sempre muito bem-vindo, críticas construtivas, é lógico, nós gostamos. Mas queremos é ter com vocês a máxima conversa. Quero agradecer a todo mundo. Obrigado, William. Obrigado, Mordecai. Obrigado, Leo Pepe. Obrigado, Jefferson, pela presença. Obrigado, Bruno De Luca. Obrigado, Lúcio. Obrigado, Marquinho. Infelizmente, acabou a competitividade. Ah, é um textinho grande, hein? Já já eu leio. Obrigado, Arthur. Obrigado, Matheus. Hashtag GolLac. A equipe da La Química aqui em peso, peso, peso demais. Prontos aí para tentarem, certo? Garantir essa vitória para cima da Amazon Rage. Mas a Amazon Rage tá demais nos campeonatos. Deixem um like, vambora de Dali, porque esse jogo vai pegar fogo! Thank you.
Paisy, é aquela, né? Como no UFC, a gente... Infelizmente não tem ainda aquela... Mas, certo, apenas de... Na hora que forem... Chat aqui, tá? A conversa entre as duas equipes. Já vendo, então, quais campeões... Alistar. Alistar, aquele suporte forte, parrudo, touro ali, famoso gado... O famoso gado ali de... A equipe da Amazon Rage começa banindo a Alistar. Agora a gente vai esperando o ban da equipe da Laquímica. E eu quero pedir pra você, cara, o teu espectador, compartilha a live, tá bom? Like aí quem tá assistindo. Compartilha com todo mundo, porque hoje vai pegar fogo. Eu sou o narrador JV, narrador oficial da Arena 5, o Templo dos Esportes. É isso aí, rapaz. E é o seguinte. Já já digo aí pra vocês, só um momento. É isso aí, rapaz. E é o seguinte, viu? É o seguinte, vou falar pra vocês aqui que em breve a gente vai ter um grande comentarista aí, tá bom? Obrigado. JV Me Doutrina. E aí, James? JV, lindo! Um beijo pro Galinho, 24 centímetros. Eita, rapaz, que é isso? É, o Galinho, ele só tem 24 centímetros. Ele é muito baixinho, então, gente. Ele só tem 24 centímetros, ele é do tamanho do meu pé aqui, o Galinho, né? Quer dizer, eu acho que vocês estão falando de altura, né, gente? Porque eu sou muito inocente. É, a gente já vai vendo, então, aqui a equipe da Laquímica. Mas antes, eu não poderia fazer essa transmissão sem o nosso grandíssimo comentarista, o homem das análises precisas, ele, o grande Tatu Megalu. E aí, Tatu, boa noite. Boa noite, JV. Boa noite a todos. E já estamos, né, quase aí para fazer a transmissão desse jogão. Time da Amazon Rage aí tentando, né, encaixar mais o jogo. Enquanto seus adversários, eu creio que, né, vão tentar ir também com tudo. O jogo vai tá começando agora, né, mas já tem... Continua sendo um jogo muito competitivo, que já tem ali a ranqueada tanto solo quanto com time fechado já tá bem desenvolvida, já tem jogadores com alto rank, outros nem tanto. Então, continua sendo um jogo muito competitivo e que por conta disso, né? Existem muitas estratégias, todo esse tipo de coisa. Então, a gente vai ver como cada time vai se comportar e parece que a gente já tem os banimentos, né, JV? Exatamente, Tatu, que eu tava falando aqui pra rapaziada, certo? Pra grande rapaz aqui, nossos grandes telespectadores, o que que eu digo? Alistar sendo banido pela equipe da Amazon Rage, na sequência, a equipe da Laquímica banha Akali, Amazon Rage responde rapidamente com Camille, o Markelof já bane Gragas, a equipe da Laquímica bane Gragas, ou seja, baniram Akali e Gragas. Na sequência, a Amazon Rage termina o seu último ban, banido Lee Sin. E vamos apenas esperar, né, Tatu? O último ban, então, do jogo, que vai ser feito pela equipe da Laquímica. Ótimos bans, né, Tatu? São os bans que são campeões que estão aparecendo bastante, que eu vejo aparecendo no cenário. Vamos apenas esperar, né? A Camille sendo uma prioridade na rota do topo, até porque ela tem essa vantagem contra campeões que vêm aparecendo, como por exemplo o Malphite. Ela consegue fazer a rota lateral muito bem, todo esse tipo de coisa, todas essas funções que um top laner, que no caso um laner da rota do Barão, como a gente chama no Drift, né?
podem fazer ela. Pode ir pra rota lateral, comprar tempo pro seu time, pro seu time fazer o objetivo do outro lado do mapa. Ela pode continuar na rota lateral pra pressionar as torres que nesse jogo, que no Wild Rift, elas dão ouro. No normal não se dá ouro as torres, né? No caso, as torres das rotas laterais, quando você derruba, você só ganha ouro quando destrói ela totalmente. No Wild Rift, não. Mesmo se você levar, por exemplo, metade da vida de uma torre, você já consegue um pouco de ouro, e isso faz com que o split push, que a gente chama, né, essa estratégia que é basicamente jogar em rota lateral em inglês, funcione muito bem para realmente alocar muito ouro, por exemplo, na Camille ou outros campeões, como a Kali também, que foi retirada, né, para que esses campeões dominem totalmente o jogo. E a gente sabe, né, o JV, o quão opressor é se lidar com uma Kali ou uma Camille com muito ouro, com muita experiência, por ter ficado muito tempo na rota lateral. Elas saem da rota lateral e às vezes conseguem carregar totalmente uma teamfight, né? Exatamente, Tatu. Falou tudo aí, grandes comentários do nosso grande Tatu aí. Bem, os últimos bans, então, na verdade, os bans, né, em geral, ficaram assim. Alistar, Akali, Gragas, Camille, Lee Sin e Aurelion. Agora, já, gente, a gente vai apenas esperar o suporte da equipe da La Química, né, que aparentemente, segundo nós estamos vendo aqui, acabou caindo, né, e como é um torneio online, né, Tatu, é aquilo que a gente sempre fala, né, Tatu, um torneio online, ele é muito passivo dessas coisas acontecerem, e eu acho que não tem muito o que fazer em relação a isso, né, Tatu? É, realmente não tem muito o que fazer, vem muito da infraestrutura do lugar, a gente nunca pode garantir, né, que a internet não vá cair, ou que o celular às vezes pode funcionar, esse tipo de coisa, porque acontece, essa estabilidade geralmente é normal da infraestrutura brasileira, principalmente em questão em tecnologia. Em Manaus tem muito problema, aqui no caso onde eu moro, que é na região sudeste do Pará, também existe bastante problema com internet, e até mesmo em regiões um pouco mais populares, né, JV, no caso de São Paulo, Rio de Janeiro, você ainda tem muito problema com infraestrutura. Então, é um problema nacional e que afeta até mesmo esportes. Mas o que resta a gente é esperar, porque nesse caso, o Adrift ainda não tem a função de pause para jogos personalizados, infelizmente. O que possibilita, por exemplo, se um jogador cai no meio do jogo, você não precisa da remake. Você apenas pausa o jogo quando ele caiu, para que quando ele volte, o jogo esteja pausado e você possa basicamente despausar o jogo e voltar como se nada tivesse acontecido, se você, bom, não demorou muito para pausar e para notar que ele caiu. Então, é um problema que o jogo tá tendo, né? Mas eu espero que essa função seja lançada em breve, porque é algo que movimenta muito, né? Principalmente quando você não tem o competitivo central ainda, que no caso a Riot Games deve fazer daqui a um tempo, mas ainda não existe. Grande parte da movimentação do jogo competitivo é com os times amadores, né, JV? Então é realmente necessário uma ferramenta como essa para que esse tipo de coisa não aconteça, e se acontecer, né, que problemas muito grandes não aconteçam, né, em decorrência disso, que as consequências não sejam tão grandes assim. Exatamente, rapaz. Bem, estamos na espera, certo? Estamos aqui na espera. Vamos aguardar aqui, rapaz, mais informações. Tatu, já eu retorno com você. Obrigado a todo mundo que está chegando na live. Já retornamos. Vamos ver aqui se temos algumas informações. Rapaz, é o seguinte, tá? A tolerância... logo quando o jogador cai, a tolerância que tem para ele retornar é de 15 minutos, certo? Então, já se passou alguns minutos. Vamos apenas aguardar, então, o pronunciamento da equipe da La Química, se realmente o jogador vai voltar. Mas é aquela, né, Tatu? Do mesmo jeito que nós temos que entender os jogadores, temos que entender as regras. As regras, elas existem para a gente controlar o negócio, né, Tatu? Exatamente, não tem como você ter algum tipo de organização, algum tipo respeitável, né? Existem certas organizações que às vezes fazem regras e não a respeitam, simplesmente não fazem regras, esse tipo de coisa felizmente acontece, né, JV? Mas se você quer ter alguma coisa respeitável, que seja
bom, considerado pela comunidade, você tem que botar regras. Porque são as regras que mantêm a ordem que deixa o jogo justo. E também não é justo você fazer uma preparação, às vezes durante vários dias ou até mesmo semanas, para que você tenha todo esse atraso, né? Os jogadores, eles têm coisas para fazer também, eles têm a sua vida fora do jogo, eles têm problemas, esse tipo de coisa. Então, por conta disso, esse tipo de regra é utilizada para que não, para que os jogadores, né, às vezes... A gente sabe que existe realmente algum tipo de problema que às vezes só não dá pra jogar, né, JV? Mas também esse tipo de regra é feita porque algumas pessoas um pouco mais espertinhas também abusam do sistema quando essas regras não estão presentes, infelizmente. Quero deixar bem claro que isso não é a maioria. Graças a Deus a nossa comunidade aí tá crescendo com respeito e tal. Mas sempre existe esse tipo de pessoa, né, JV, que faz com que esse tipo de coisa seja necessário pra funcionar. É isso aí, Tatu. Bem, essa transmissão é um oferecimento da equipe Grupos Lotus Corporate. Obrigado, Farley. Obrigado, Jorginho. Obrigado, Humberto. E eles, a Paze, que são uma das maiores organizadoras aí de Manaus. Um dos maiores empresários, aí, empresas maiores negócios empresariais, aí, o Grupo Lotus Corporate, oferecendo cada vez mais entretenimento para o povo manauara, o povo aqui do Norte e para o Brasil inteiro, por meio das transmissões, tá bom? E para quem não sabe também, a equipe da Grupo Lotus Corporate é também quem é dona da grande Amazon Rede, viu? Então, obrigado, Grupo Lotus Corporate. Obrigado, Farley. Obrigado, Jorginho. Obrigado, Humberto. E vambora de Dale, rapaze, porque já, aparentemente a gente já pode dar gol, hein? Piques e bans, na verdade, só Pix na telinha pra vocês. Começa agora La Química versus Amazon Rage. Tatu, é contigo. E agora com esses banimentos, vamos ver como cada time vai vir para esse draft. O time da Amazon Rage no lado azul do mapa, enquanto o time da La Química no lado vermelho. Por conta disso, o time da Amazon Rage tem a prioridade do primeiro pick. Ele já vem com essa Diana. A Diana já mostra muito bem como o tipo de composição do time da Amazon Rage vai vir. A Diana vai ter que ir para cima. Ela consegue fazer a rota lateral, apesar de não ser a melhor campeã para fazer isso. Ela consegue ir para jungle também, ela consegue ir pro mid, ela consegue ir para a rota do barão. Então, querendo ou não, ela consegue ir para várias rotas e fazer esse tipo de coisa. Mas parece que o time da Amazon Rage vai manter mesmo a Diana, possivelmente na rota do barão, levando em consideração os picks depois dela. Agora, o time da La Química já vem com uma escolha interessante, o Kong e a Fiora. O Kong, tanto o Kong quanto a Fiora são campeões que conseguem ganhar na rota da lateral contra a Diana. O Kong possivelmente vai pra rota da jungle, porque a Fiora não consegue fazer a jungle direito. Ela não é uma jungle, ela geralmente gosta de jogar muito na rota lateral. Por conta disso, ela vai duelar contra a Diana. Essa matchup é da Fiora, ela consegue sim, ter a vantagem por conta de toda a vantagem que ela tem em realmente duelar contra a Diana. O Jarvan e o Galho foram garantidos pro time da Amazon Rage para realmente ir para esse engage. O time da Amazon Rage quer mesmo fazer esse tipo de jogo. O time da La Química consegue responder de Ari e Kork para dar um pouco mais de dano mágico e, bom, ter mais esse dano bruto. O Kork, apesar de ser um campeão que consegue jogar no poke e consegue jogar um pouco na distância, por conta do seu fator de pacote, que ele pode utilizar, se não me engano, a cada 2 minutos, acaba encaixando muito bem com o time da La Química, sendo que eles também vão para essa proposta de agressivar, de jogar muito nesse engage. Então, o time da Amazon Rage fecha a sua composição com Ezreal e Garen, possivelmente o Garen na rota... O Garen na rota superior e a Diana agora na rota do meio. E o time da La Química fecha com o Malphite, no caso, né? Sim, fecha com o Malphite. Pra ter um pouco mais de resistência e ter aquela ultimate, né, JV, que convenhamos é muito, muito forte nas mãos de um time que quer fazer e quer fazer esse jogo realmente rodar, né? É isso aí, rapaz. Bem, novamente agradecendo a todo mundo que tá por aqui, tá bom? A gente já vai vendo uma iniciação nesse Blue por parte da equipe da La Química. A gente já vai vendo a equipe da Amazon Rage rapidamente. O Galinho, que continua na jungle, e lembrando que estamos vendo personalidades novas, né? Desde a última partida da equipe da Amazon Rage. A gente vai vendo aí o novo contratado da Amazon Rage, o Dudu. Grande jogador aí, então. Jogador promessa, como todos os jogadores aí que nós
temos a oportunidade de assistir tanto da equipe da Amazon Rage quanto na equipe da La Química. Tatu, Ezreal e Galho, Roba Frag aí vindo como suporte dessa vez, certo? Ele que estava no mid, mas um ótimo pique Galho, né? Um pique que sempre é muito forte, né? Por conta de todo o engage, dano e tancar o máximo que pode. Sim, o Galho ele consegue encaixar muito bem, levando o tipo de composição que o time da Amazon Rage montou, vindo com o Jarvan, vindo com a Diana. O Galho ele tanto pode iniciar quanto acompanhar o engage do time da Amazon Rage, por conta disso consegue ser um pique muito opressor nesse tipo de função. O problema do Galho é justamente, bom, você só pode fazer esse tipo de função. Se seu engage não dá certo de primeira, você acaba, bom, não tendo mais recursos, porque o campeão ele só serve pra isso. Então o time da Amazon Rage tem que trabalhar muito bem, porque apesar dessa arma ser muito forte, se você usa ela e não consegue impacto suficiente, você perde. Olha lá no top, enquanto isso o Tatu Lousão é obrigado a utilizar o seu flash. Quase, quase o Tobi foi eliminado. Quase, quase poderia ser rolado. Um bom flash do Lousão. Um ótimo gank aí por parte da equipe da La Química. Mas olha só, o Markelof que investigando agora é o Galinho. O Markelof vai ser obrigado a utilizar o seu flash. Deathflash defensivo na sequência. O Galinho investigando para o flash ofensivo. É First Blood da equipe da Amazon Rage. Dudu fica com o abate. Uma Diana com First Blood, Tatu. E aí? Muito bom, muito boa movimentação por parte do time da Amazon Rage, justamente porque eles sabiam que o time da La Química estava fazendo essa rotação para a parte superior do mapa para tentar punir o Lousão, e por conta disso o Galinho foi muito esperto. Ele sabia onde o Markelof estava, sabia que ele estava no rio, e junto com a prioridade que o Dudu pegou na rota do meio depois de matar a onda de Minions, eles conseguiram juntar nesse 2v1, no famoso skirmish, e conseguir abater. Olha só, o Markelof quase foi pego de novo, mas bom, já estava um pouco mais esperto e era algo muito curto, né? A distância entre a torre era muito baixa, então era complicado fazer qualquer tipo de jogada. Nossa senhora, já está tendo uma ótima iniciação do Madara por aqui, hein? O Nilton é obrigado a utilizar o seu flash, uma ultimate estranha do Nilton, acaba que não pegando em ninguém, Tatu. Poderia ter sido diferente a história, o Madara possa o flash e o curar do ADC da equipe da Amazon Rage. O Nilton agora foi punido por conta de desse engage, né? Não tem esse flash, também não tem esse curar, então já tá todo sem esses recursos. Obviamente, o Ezreal ele continua sendo um pick muito safe por conta do alcance que ele tem, né, JV? É um alcance muito grande com o disparo mítico e também com a translocação arcana, que é uma habilidade de movimentação bem forte, consegue ser resetada a cada disparo mítico que ele consegue acertar, mas continua sendo preocupante, porque o Ezreal é bom, ele poderia ter... Mesmo ele tendo a translocação arcana, ele ainda teve que utilizar a translocação arcana, o flash e o curar. E agora ele tá sem esses dois recursos contra o Malphite, contra uma Ahri, contra um Korg, contra um Kong. Qualquer coisa que tocar no Nilton geralmente vai matar ele, porque o Ezreal ele é um campeão frágil. Se você consegue tocar ele depois de ter utilizado ali suas habilidades, ele não vai conseguir fazer muita coisa. Mas agora, com o time da Amazon Rage se aproveitando da tempo, né, que o time da La Química utilizou para ir base e gastar seus itens, o time da Amazon Rage conseguiu dominar o mapa e com isso conseguiu garantir esse dragão do oceano, que já dá um pouco mais de vampirismo físico, já dá um pouco mais de vampirismo mágico também, para ter essa sustentação do time da Amazon Rage, principalmente que o time da Amazon Rage é muito focado em ter essa frontline robusta, em ter essa linha de frente muito tanque. Então, quanto mais dano essa linha de frente dá, mais vida de recuperam por causa desse dragão do oceano, já tu vê? E aí, enquanto eles estavam fazendo esse dragão, olha o dano por ali, o Dudu vai indo pra cima, é obrigado a utilizar o seu W Forever por ali, já vai pegando o famoso pêssego, mais conhecido como frutomel, mas carinhosamente nós chamamos de tanta coisa, né, Tatu? Eu já vi até a gente chamar aí de certas coisas, mas enfim. O Roba Frag já vai saindo ali deixando uma ward inteligente, né? Pra justamente ter a visão da equipe inimiga, devido a um possível arauto que poderá nascer aí nos próximos momentos. Tatu, enquanto a equipe da Amazon Rage se aproveita do reset por parte da equipe da La Química, a equipe da La Química aproveita levando a primeira torre do jogo lá no top.
Sim, eles fizeram essa, o que a gente chama de crossmap, né? Quando o time da Amazon Rage, eles já garantiram todo o controle em dragão, seria muito difícil do time da La Química responder. Eles iriam responder de maneira tardia, eles não iriam ter tempo suficiente. O que o time da La Química viu? Olha, a gente não tem mais como a gente contestar esse dragão. O time da Amazon Rage já dominou totalmente o mapa. O que a gente vai fazer? A gente vai cobrar no lado oposto do mapa, o que a gente chama de crossmap. E foi muito eficaz porque pelo menos o time da La Química conseguiu devolver alguma coisa, né, JV? Exatamente, Tatu. Enquanto eles conseguem fazer essa devolução, a equipe da La Química já vai partindo para esse arauto. Já tem teleporte por ali do Tube para garantir esse arauto do vale, então garantido para a equipe da La Química. O Galinho inteligentemente esperou o melhor momento. O que, é isso? Lousão vai indo para cima de todo mundo. É um Garen, mas não é invencível não, Tatu. Olha o dano que ele levou perante todo o dano aplicado do Forever com esse Quark, do Madara com esse Kong e do próprio Tube com essa Fiora. Mas a equipe da Amazon Rage aparentemente tá querendo alguma coisa, hein, Tatu? Eles estão indo para cima, estão bem... Como é que a gente pode dizer? Estão bem agressivos, né? Diga-se de passagem. O SNX está sozinho. Lembrando que o SNX ainda tem ultimate, aparentemente. Ele não viu ele gastar. O Madara tá chegando. A equipe da Amazon Rage pode estar em apuros agora, hein? O Quark tá bem longe. Um combo do Six mais um combo do Madara é mortal. Quem vem chegando também é o Tube com todo o seu dano aplicado. Então é muito complicada a situação de jogo, Tatu. É muito perigoso. O Arauto do Vale já é jogado ali no mid, hein? Já é invocado ali no mid. Vai indo pra cima do Dudu. Vai indo pra cima, por exemplo, agora do Forever. O Forever tá de Quark. Que tem o flash defensivo, tem o seu W. É muito complicado enquanto isso. O Lula tá vindo estourando aqui no bot. O jogo não para. O Galinho pode ser pego agora. É o que acontece. O ultimate por ali do Robafrag para tentar garantir o máximo de vida para todo mundo. Olha o Forever. O Forever vem chegando. O Newton não vem conseguindo aplicar o máximo de dano possível. A equipe da Amazon Rage vem vindo pra cima, deixando, botando a equipe da La Química todo mundo para correr. Um charme maravilhoso por ali, mas foi pra cima do Lousão, que é o tanque. Não teve o que fazer. No fim das contas, Tatu, apenas trocações de tapinhas e beijinhos. Mas no fim de tudo, nenhuma eliminação pra nenhum dos lados. Nenhuma eliminação, justamente porque você não tem dano suficiente. Não é que você não tem dano suficiente, né? Mas é que é muito complicado. Qualquer um dos times tem que fazer um erro muito crucial para que você consiga bater a frontline, né? A linha de frente do outro time. Porque, querendo ou não, esses campeões que a gente tá vendo no jogo, né? Nesse jogo específico, são muito resistentes. O Madara tem hoje Guardião. O Galinho já tá quase completando ali a capa de fogo, por conta de já tá muito resistente, mas olha só, esse dragão da montanha já nasceu, o time da La Química já tá dedicando recurso pra tentar dominar a parte inferior do mapa, e é o dragão da montanha que concede um shield, um escudo, fora de combate, que pode ser muito importante em teamfight, já tá vendo? Tô acompanhando então. O Madara, ele já tá pronto para ali pro dragão, uma boa ward já colocada ali no covil, uma ward melhor ainda, né, da equipe da La Química, para garantir o máximo de visão na entrada ali, perto do rio, perto ali daquele mato do rio onde nós estamos vendo ali daquela brecha. Vai indo pra cima do Dudu agora, ele quer esses abates. Ultimate do Newton passa em retirada, mas acaba pegando no Markloff, já tirando uma boa porcentagem de sua vida. O Galinho tá por aqui, ele já vai wardando da maneira que pode. O Robafrag vem chegando também. O SNX tá doidinho para fazer, para ultar o Newton, hein? Agora vão indo pra cima. Que é isso? Uma ótima iniciação por parte da equipe da La Química. Uma ultimate maravilhosa por ali do Newton. O Lousão vem chegando com seu teleporte. O Dudu vem chegando na sequência, vai aplicando o máximo de dano possível. Zona já utilizado, o Newton precisa pegar esse abate. É o que acontece, é double kill nas mãos do Newton. E o que parecia ser um desastre acaba se tornando mais um dia de vida para a equipe da Amazon Rage, que dá volta por cima nessa teamfight, Tatu, garantindo então mais abates ali. E eu não lembro se eles garantiram o objetivo, Tatu, não vi pra quem foi. Eles conseguiram, o time da La Química conseguiu o objetivo, conseguiu o Dragão da Montanha. E uma coisa muito interessante, JV, mesmo com esses dois abates, o que deveria dar vantagem de ouro significante pro time da Amazon Rage, a gente consegue ver que o ouro não tá tão diferente assim. Beleza, 800 de ouro é uma vantagem? É uma vantagem. Mas o time da La Química conseguiu o Dragão da Montanha, o que é um stack muito importante. Porque se o time da Amazon Rage conseguisse esse dragão, iria ser dois buffs importantíssimos e possivelmente um terceiro com o stack de acúmulo do Dragão Oceão, que é muito, muito forte. Então...
O time da Amazon Rage falhou em conseguir o objetivo, mas pelo menos conseguiu dois abates em compensação. Mas olha só, JV, uma coisa muito importante. O time da La Química tá focando muito em torre e por conta disso, só por causa dessa uma torre de vantagem, mesmo com a Amazon Rage tendo duas kills de vantagem, o Gold tá totalmente empatado, JV. Então o time da La Química tá fazendo o jogo consciente, focando nesses objetivos, não só pra conseguir espaço de mapa, mas também pra conseguir recursos nos seus carregadores pra causar mais dano, resistir mais, em geral, fazer seus campeões ficarem mais fortes, o que é uma das coisas mais importantes do White Rift no geral, né, JV? Exatamente, Tatu. Realmente, né, a equipe da Amazon Rage falhou em conseguir o objetivo, mesmo assim conseguiu alguns abates, e é incrível como a quantidade de ouro tá parelha. Né? A equipe da La Química vem farmando muito bem, vem garantindo esses objetivos, conseguiu a First Tower que dá ouro adicional. Então assim, é realmente muito bom. E olha só, lá no mid o SNX tá sozinho, hein? O Dudu poderia tentar ir pra cima, mas acaba não indo porque tava por ali o Forever. Forever, que tá... Na verdade, eu pensei que tava de Yomu, mas quem tava de Yomu é o Madara, né? Tá de Wukong. Acabei achando ali que o Kork tava de Yomu. Eu já ia ter um mini surto aqui, sabe? Já ia ter um mini... Enfim. É isso. A equipe da Amazon Rage vem ganhando nos números em abates. Porém, a equipe da La Química simplesmente doutrinante em número de torres. Né? Eles vêm conseguindo essas torres, conseguindo esse segundo objetivo. Tatu, o que a equipe da Amazon Rage ela poderia fazer aqui para tentar realmente pegar essas vantagens e abates e transformar em vantagens exatas no jogo? Calma, Tatu, já você fala, porque possivelmente teremos uma iniciação. O Robafrag tá vindo por aqui, ele acaba... ele queria pegar os dois, acaba não pegando ninguém. O Dudu vem vindo para cima, pode ter uma reiniciação por parte da equipe da La Química, mas não. Dependia muito, né, Tatu, desse bom engage do Robafrag, né? Exatamente, o Robafrag não conseguiu encaixar esse engage, por conta disso, a continuação da jogada não foi possibilitada pro time da Amazon Rage. Tem uma coisa muito importante, faltou muito importante do que você falou. O time da Amazon Rage tem esse problema das rotas laterais. A Fiora consegue ganhar nas rotas laterais. E todo o time da Química consegue jogar muito bem em abates isolados. Por quê? Por causa do Kong, por causa do pacote do Kork, por causa da ultimate da pressão no Morphite. Em geral, o time da Química oferece muita pressão de mapa em cima do time da Amazon Rage. E por conta disso, eles têm essa vantagem de torres, eles têm essa vantagem na rota lateral e por conta disso eles estão conseguindo essas torres e agora duas torres de vantagem. Uma coisa muito importante, JV, esse dragão parece que vai ficar pro time da Química. É, porque a equipe da Amazon Rage vai partindo pra esse barão, mas quem vem tentar o roubo é o Tob, hein? Já coloca essa ward, o dragão foi parado, a equipe da La Química vem chegando, esse barão pode ser garantido pela equipe da Amazon Rage, a luta vem estourando. Quem será que fica com esse barão? Será que vai ter roubo? Será que não vai ter? Garantido esse barão, mas mesmo assim uma boa teamfight da equipe da La Química. Ultimate maravilhosa por ali do Dudu, a luta vai estourando, já tem kill, spin nas mãos dele, olha o Newton, é double kill nas mãos dele! Enquanto isso, o Lozão vem vindo pra cima, ele consegue ser a primeira eliminação. Vem pro Ace! Ace da equipe da Amazon Rage! Garantindo esse barão, o dragão ainda tá lá de pé. A equipe da Amazon Rage finalmente consegue transformar todo esse recurso em kills em vantagem, Tatu! E agora com esses barão, o time da Amazon Rage vai conseguir avaliar, vai conseguir se aliviar um pouco mais essa pressão que eles estão levando. É como você botar um band-aid numa ferida aberta, entendeu? O problema do time da Amazon Rage era realmente essa pressão que eles estavam levando na rota lateral, essa pressão que a Fiora tava dando, essa pressão que a Ari tava dando. E agora, com esse barão, com esse buff do barão, eles vão conseguir evoluir essas tropas, né? Basicamente, fortalecer essas tropas. E com isso, eles vão conseguir a prioridade, a pressão necessária que eles precisam para fazer a sua composição funcionar. Como é que faz a composição do time da Mozart funcionar? Juntando, lutando junto. Lutando na ultimate do Robafrag com o Galho, lutando na ultimate do Galinho, na entrada do Galinho com o Jarvan, e jogando nesse combo muito forte que o time da Amazon Rage pode oferecer.
É isso aí, Tatu. E olha só lá no top. Na verdade, nada acontecendo. Olha a equipe da Amazon Rage, hein? E eles vão pra esse dive nessa Fiora. É complicado você divear uma Fiora, principalmente porque essa torre é uma Fiora. O Lozão pode ser eliminado agora, mas é um Garen levando bastante dano. O Tobi vem tentando partir em retirada. Incendiário já utilizado pelo Dudu. Será que vai pegar? Será que vai pegar? Faltou gasosa. O Tobi tá complicado. Ele vem tentando escapar e vai ganhando tempo pra equipe da La Química. Ele vem escapando da melhor maneira que pode. Vai ser eliminado agora por causa desse incendiário utilizado na medida pelo Rouba Frag. Mas, Satu, enquanto eles estavam indo atrás, dando esse over atrás dessa Fiora, a equipe da La Química estava levando tudo ali no mid. E eles e a equipe da Amazon Rage responde rapidamente com essa torre aqui no top, Satu. Exatamente, o time da Amazon Rage, tanto o time da Amazon Rage como o time da La Química estão fazendo jogadas muito separadas no mapa pra tentar conseguir fazer algum tipo de coisa, mas o problema é que o time da Amazon Rage também tá vindo com tudo, pressionando as duas rotas, JV. Exatamente, a equipe da Amazon Rage vem impressionante. É bem interessante porque a equipe da Amazon Rage parece estar muito mais disposta. O Lousão vai partindo pra cima, pode ter uma decisão errada do Lousão. Ultimate por ali do Rouba Frag para salvar o seu companheiro Lousão, garantindo mais essa sobrevida, conseguindo escapar sempre na medida do possível. Tatu, a equipe da La Química tá um pouco perdida nesse momento de jogo, Tatu. Eles não estão conseguindo o dano necessário, mesmo com toda essa vantagem que eles conseguiram equiparar, não conseguiram o dano necessário para garantir essas eliminações. Por exemplo, o Lousão já tá com toda a vida, já que é um Garen, né? Exatamente, esse que é o problema. A frontline, né, a linha de frente que o time da Amazon Rage tem é muito resistente, é muito complicado de você matar. Não tem como, sem o dano do Forever, no caso, de você conseguir algum tipo de abate, algum tipo de jogada em cima dessa linha de fronte do time da Amazon Rage. Então o time da La Química tem que jogar nessa roda lateral nesse pick-off. O problema é que o time da Amazon Rage tá sendo responsável, tá jogando de maneira junto. Opa, meu Deus! Aconteceu nada, Tatu. Olha o dano do Forever, hein? A equipe da La Química, ela pode não estar conseguindo, mas tá dando muito dano, Tatu. Viu o dano do Forever em cima do Rouba Frag? Sim, muito dano, o Cork oferece muito desse dano. O time da Amazon Rage tá pressionando bastante nessa rota do meio, mas o problema é que eles estão jogando nessa rota lateral que o time da La Química pode gostar, porque eles têm essa vantagem. A Fiora consegue duelar, sim, o Lousão, mesmo o Lousão tendo esse item de corta-cura, né? Mesmo sendo muito tanque, mas agora parece que... Opa, o time da Amazon Rage começou, o Barão tá sendo derretido. O Barão vai sendo derretido, mas mesmo assim o Madara tá por ali para tentar alguma coisa. O Dudu muito bem feito, um bom flash por ali do Madara. Barão! A equipe da La Química luta bem estourando. O Rouba Frag já consegue dois por ali no seu engage. Já o Lousão vem chegando por ali também. Ultimate do Rouba Frag na sequência. O Dudu tá dando muito dano em todo mundo. Olha o Newton. O Newton vai aplicando bastante dano por ali também. O Markelof tá pela retaguarda, dando o máximo dano possível. Já está dominando o Dudu até agora. O Dudu ainda não foi eliminado. A equipe da Amazon Rage teve esse Barão roubado, mas mesmo assim vem doutrinante garantindo esses abates e já vão partindo pra esse dragão ancião, Tatu! E agora eles vão pra esse dragão ancião infernal, que possivelmente é mais importante do que o Barão. O problema é que o time da La Química vai tentar responder, já tá vendo? Meus amigos, o jogo não para, tá muita emoção, o jogo ainda não acabou. Olha o Dudu, uma boa iniciação por parte da equipe da La Química. É neutralizado o Dudu. Barra de incendiária já passando por ali do Newton. É neutralizado na sequência o Dudu pelo Cork. E o dragão ancião Tatu vai ficando pra equipe da La Química, que vem virando o jogo até agora. Esse que é o problema, JV. Não tem como lutar quando o Cork tem pacote. É muito dano em área, uma entrada sensacional, e quando o Cork ele consegue entrar e consegue basicamente confundir todo o time da Amazon Rage, não tem o que fazer, ele vai dar muito dano e já tem 3 itens, JV. Não tem como parar esse Forever. É isso aí, rapaz, é uma vantagem imensa pra equipe da La Química, que pode até terminar o jogo, mas a equipe da Amazon Rage é aguerrida, eles podem tentar alguma coisa também. É menos de 10 segundos por ali para os dois entrarem, já tá tendo iniciação. Equipe da La Química vai engolindo a equipe da Amazon Rage, que vem pra vitória, La Química! O time da Amazon Rage tentou, eles jogaram, eles realmente tentaram fazer essa composição funcionar, e fez!
E deu certo. Deu certo várias vezes. O time da Moça Rede conseguiu boas lutas. Conseguiu as jogadas que eles precisavam. Principalmente o Dudu com essa Diana fazendo muita diferença. Mas o problema é que, querendo ou não, o fator Cork e o fator de como toda a composição do time da La Química é bem feita justamente para jogar nessa rota lateral. E quando o time da Mozo Rage fazer algum erro, eles conseguirem cobrar muito bem com o fator do pacote, com o fator do Malphite, com o fator da Ari, eles conseguirem cobrar muito bem e conseguirem eliminar o time da Mozo Rage de maneira muito rápida. Um problema que eu notei por parte de composição do time da Mozo Rage é que, apesar de você ter todo esse draft, né, JV? Toda essa composição de ir pra cima muito resistente, o seu ADC é um Ezreal. Ele não oferece muita coisa, como, por exemplo, uma Vayne poderia oferecer, como a Miss Fortune poderia oferecer, como outros campeões, como até mesmo o Varus, se ele fazer, por exemplo, o Poke, ele consegue oferecer, porque pelo menos o Varus, ele consegue te dar esse dano que executa e também consegue ajudar no engage com seu ultimate. No EZ não, ele oferece muita segurança, ele oferece bastante alcance, ele oferece bastante mobilidade, ele oferece. Mas o time da Mozo Rage não precisa disso. O que que faltou, JV? Aquele dano finalizante que, por exemplo, o Forever conseguiu oferecer pro time dele. E aí é o que faltou, e por isso que eu não gosto desse pique por parte do Newton de realmente escolher o Ezreal nesse tipo de composição em que o time dele basicamente depende de ganhar a primeira luta de maneira explosiva, senão eles não conseguem fazer mais. É, realmente o Ezreal não conseguiu fazer muita coisa, né? E o Forever funcionou como se fosse um AD Carry, né? Pra equipe da La Química, tendo em vista que o Markelof tava de área, então ele já tinha aquele dano AP, que teoricamente seria mid, né? Entendendo o que eu tô querendo dizer, mas ele serviu como esse dano que faltou na equipe da Amazon Rage, né? A gente viu que o Dudu ficou extremamente forte, mas quando ele foi eliminado, faltou o ADC, né? Faltou o dano da ADC ali, que é no caso o Ezreal, que realmente não foi um pique muito lá essas coisas, né? A equipe da Amazon Rage tem muito o que conversar. Meus parabéns, equipe da La Química, Tatu! Quero te agradecer por essa transmissão maravilhosa, e agradecer demais a sua volta aí, aos comentários, a nossa dupla infalível. Tatu, muito obrigado por essa transmissão maravilhosa de hoje. Obrigado, JV. Foi curtinho, né? Mas já dá pra ver que, bom, a gente tá de volta. E obrigado, JV. Obrigado a todos aí que acompanharam. Foi um pouco repentino, assim, que a gente pode falar, né, JV? Mas deu tudo certo. Consegui. Tentei, no caso, né, trazer o máximo de informação pra vocês e tentar entender um pouco mais desse jogo magnífico como é o Drift. Então, a gente fica por aqui. Boa noite a todos e obrigado. É isso aí, rapaz. Vitória da La Química, 1-0 na SMD1 Amazon Rage. Muito o que conversar ainda, hein? Bem, quero agradecer a todos vocês. Obrigado de verdade a quem chegou, a quem compartilhou, a quem ajudou e, é claro, a todos que estão nos assistindo até agora. Eu sou o narrador JV, narrador oficial da Arena 5, o Tempo dos Esportes, transmitindo aqui para vocês esse jogo maravilhoso entre La Química versus Amazon Rage pela Flash Camps. Vambora de Dale, rapaz, e até a próxima. Fui! Newton,